SPRMEIRSENIAISDLEOCAMIAGERLMNTEINCELUCAMICANSACCDILOEXCSSIVOEI. PORE acento agudo MOSSNTOMASDLEUCEMIA podem variar ligeiramente, vírgula, de acordo com a evolução da doença e do tipo de células afetadas e da idade do paciente. Por isso, vírgula, muitas vezes os primeiros sintomas podem ser confundidos como uma simples gripe ou resfriado, vírgula, especialmente quando começando de forma repentina. Assim, vírgula, se achar que puder estar com leucemia, vírgula, escolher os seus sintomas, vírgula, para saber qual o seu risco de ter a doença. 2.1. FEBRACIMADE 38 ordinal masculino CSIMNA TIO 2.DORNOSOSSOURTICULATIOSSIMNATIO 3. Manchas roxas ou pontinhos vermelhos na pelezinha O4. CANSACCDILOFRQUENTESIMRAZATIOAPARENTESIMNATIO 5. Inhas no pescoço, vírgula, XILASOVIRILHASIMNATIO 6. Perda de peso em resanha APARENTESIMNATIO 7. Infecções frequentes, vírgula, COMOCANDID acento agudo ASEOUINFSCCDILATIOURINA acento agudo RIASIMNATIO. Embora existando estipos principais de leucemia, vírgula, os sintomas são sempre os mesmos, vírgula, SNDO, que é a principal diferença de STA acento agudo na progressão dos sintomas. Entenda mais sobre a diferença entre os dois principais tipos de leucemia. Manchas na pele SUSPEITADLEOCAMIASNTOMASDLEOCAMIAINFANTIL. Os sintomas nas crianças podem se manifestar em qualquer fase. Neste caso, o bebê ou a criança podem parecer sempre cansados, vírgula, não tendo vontade de engatinhar ou andar, vírgula, e ter tendência para ficar com marcas roxas na pele facilmente. Apesar de assustar os pais, vírgula, a leucemia nas crianças tem boas chances de cura quando o tratamento é feito adequadamente. Por isso é sempre importante consultar imediatamente o pediatra sempre que existem alterações no comportamento da criança. Se, vírgula, infelizmente, vírgula, este for o seu caso, vírgula, leinonossoguiasobr, é como ajudar seu filho a enfrentar o câncer. COMOFAZERODIAGENIO acento agudo CTICOCORRETO. O médico pode diagnosticar a leucemia através de exames como hemograma completo e outros mais específicos, vírgula, como exames de coagulação sanguínea e bioquímica do sangue. Geralmente o médico inicia pedindo hemograma e, vírgula, se este apresentar alterações nas plaquetas, vírgula, poderá solicitar os exames mais específicos.
COMO é acento agudo FEITOTRATAMNTO. Tratamento deve ser iniciado o quanto antes para aumentar as chances de cura. O tratamento da leucemia pode ser feito com radioterapia, quimioterapia, imunoterapia ou transplante de medula óssea, de acordo com o tipo de leucemia e a evolução da doença. Saiba em que consiste cada tratamento e também as chances de cura da leucemia aqui.